Sejam bem-vindos a mais uma aula de adequação pedagógica de língua portuguesa, aula do segundo ano. Então, vamos lá. Então, vamos higienizar as nossas mãos antes de eu vir para cá. Eu estava de máscara, agora eu já tirei, vou passar um álcool gel na minha mão, mas eu já havia lavado, né, com água e sabão. Então, vamos lá. E quem eu sou? Sou a professora Luciana, e vocês sabem que podem me chamar de professora Lu, sem problema. Então vamos para a nossa rotina de hoje. O que que nós teremos hoje? Vamos organizar os nossos materiais, em seguida vamos fazer a data com o cabeçalho, vamos trabalhar fotolegenda. O que será que é isso? Vamos trabalhar o traçado das letras. Vamos fazer registros, vamos fazer o desafio e vamos jogar. Então agora é hora de organizarmos os nossos materiais. Vamos lá? Vamos ver o que nós vamos precisar para a aula de hoje. Então precisamos do caderno, da folha de sulfite, o lápis para a gente escrever, né? A borracha, o apontador. A borracha é muito importante, caso a gente precise apagar alguma coisa que a gente faça de errado ou, né, não saia como a gente gosta, a gente tem a borracha para apagar. E temos o apontador, caso o nosso lápis quebre, a gente pode apontar o lápis. Também precisamos do lápis de cor. Quem não tiver lápis de cor pode usar a canetinha, pode usar o giz de cera. E também, se não tiver, ficamos só com o lápis mesmo, não tem problema nenhum. E também o nosso alfabeto móvel. Esse a gente não pode deixar nunca de ter ele na nossa aula, todas as nossas aulas, né? Então vamos lá. Vou dar um tempinho para vocês organizarem esse material e a gente já retorna, tá bom? Thank you.
conseguir organizar os materiais? Então vamos lá, vamos para a nossa aula de hoje. Vamos começar com o primeiro registro de hoje. Então, vamos colocar a data, não esquecendo sempre de começar da linha ali vermelha mais forte, né? Que é da esquerda para a direita, escrever todas as letras sem esquecer de nenhuma. Colocar qual é o nome da nossa aula de hoje, que é língua portuguesa. Se for muito difícil, só colocar o L e o P, que é a abreviatura de língua portuguesa. Então, também vou dar mais um tempinho para vocês e a gente já retorna. Conseguiram fazer o registro? Que bom! Então vamos lá. Então eu vou trazer algumas imagens agora para vocês na tela e eu quero que vocês pensem do que será que são essas imagens. Vamos lá? A primeira imagem. Observem lá. Olha a outra imagem. O que que tem lá? Mais uma. Vão observando. O que que elas têm em comum, será? Ó, mais uma. Outra. E aqui. O que que essas imagens têm em comum? Nós temos aqui vários atletas de várias modalidades, né, que praticam vários tipos de esportes diferentes. E também temos um mascote aqui. Vocês sabem do que é essas imagens? São das Paralimpíadas de Tóquio. Então hoje a gente vai falar um pouquinho sobre isso. E o que mais importante de hoje que nós vamos falar de uma reportagem
que a Maria Carolina Santiago, ela ganhou 3 ouros e de um. Então, como diz aqui no título da nossa reportagem, Maria Carolina Santiago, dona de 3 ouros e de um lugar na história do esporte paralímpico brasileiro. Então, ela ganhou 3 medalhas de ouro, uma de prata e uma de bronze. E aqui embaixo, aqui temos a foto dela, né, com as medalhas. E aqui embaixo nós temos um comentário bem pequenininho que vocês podem ver aqui que eu vou trazer para vocês. Carol Santiago, com suas 5 medalhas conquistadas em Tóquio, 3 delas de ouro. O que quer dizer essa partezinha pequenina que estava escrita aqui? Ela se chama uma fotolegenda. Então, o que é uma fotolegenda? Fotolegenda são todas. É um texto, um pequeno texto que tem aqui, fica embaixo da foto, com um comentário do que tem na foto, né? Então, no caso aqui da Carol, está falando das medalhas que ela ganhou. Então, isso se chama fotolegenda, ok? Agora nós vamos trabalhar um pouquinho, porque a Carol, ela foi medalhista na natação. E eu vou trabalhar uma palavra aqui com vocês, que já dei uma dica, e eu vou precisar que vocês agora peguem o alfabeto móvel com aquelas letrinhas de sempre, ok? Vamos lá? Então, nós vamos pegar primeiramente a letra A, que já está ali. Letra A. Em seguida, a letra T. Depois, a letra N. Em seguida, a letra C com o sinal gráfico do cedilha. Se vocês não tiverem essa letra aí, vocês podem usar a letra C e fazer o sinal da cedilha embaixo da letra C, sem problema, ok? Novamente, outra letra A. Mais uma letra A. Hoje temos bastante letra A. E por último, a letra O. Então, vamos dar um tempinho para vocês procurarem todas essas letras em casa e a gente já retorna, ok? Conseguiram separar as letras? Então vamos lá, vamos montar nossa palavra de hoje. E a primeira letra que vocês têm que pegar é a letra N. Vamos lá, letra N. Em seguida, vamos pegar a letra A. Letra A. E formamos já a sílaba na. A próxima letra é a letra T. Em seguida, a letra A. E formamos na tá. Mas ainda falta, temos mais letras para colocar. Agora eu quero que peguem a letra C com a cedilha, que se chama C cedilha. Então, quem não tinha a letra C cedilha já pronta, poderia fazer o sinal gráfico ali embaixo, sem problema nenhum, tá bom? O A também tem um acento, tem um sinal gráfico em cima dele, que é o tio. Vocês também podem fazer aí se vocês não têm. Pode fazer com o lápis em cima
do A. E por último, a letra O. Então formamos a palavra natação. E a nossa palavra de hoje é natação, em homenagem à nossa nadadora que ganhou as 3 medalhas de ouro. Então vamos lá. Vamos contar quantas letras tem a palavra natação? Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Tem 7 letras a palavra natação. Qual é a primeira letra da palavra natação? Lembram lá que a gente pegou por primeiro? Qual é a letra? A letra N. É a primeira letra da palavra natação. E qual é a última letra da palavra natação? É a letra O. É a última letra da palavra natação. Agora nós podemos separar a palavra natação em sílabas. Vamos separar? Então vamos lá. Como é que vai ficar? Natação. Vão ser 3 sílabas. Então vamos lá. Já tem uma ajuda aqui pelas cores. Natação. Natação. 3 sílabas. Uma, duas, três. Ok? Olhem lá. Natação. 3 sílabas. Mas sabe que a gente consegue montar outras palavras? Porque aqui é uma palavra bem grande. Será que a gente consegue montar outras palavras misturando um pouco dessas letras? Eu acho que sim. Então vamos lá. Vamos pensar aqui. Nata, que vem do leite. A nata, ela é uma parte do leite que tem, né? Que quando a gente às vezes ferve o leite, faz uma nata. Então, nata, podemos formar. Que outra palavra nós podemos montar? Vamos pensar. Olha aqui. É um verbo do o modo de a gente agir, é uma ação. Nós fazemos alguma, vamos agir, ação. Que outra palavra nós podemos montar? Será? Olha aqui, vamos misturar mais aqui, ó. E formamos o quê? O N com o fez no e o T e o A tá. Nota. Viram quantas palavras a gente pode montar com todas essas letras aqui? Muitas palavras. Vamos colocar aqui no lugar novamente. Vamos arrumar aqui. E vamos lá. Agora eu quero que vocês confiram na tela tudo que a gente fez agora. Vamos lá. Temos a palavra natação. Vamos contar quantas letras tem a palavra natação aqui comigo na tela. E vocês observem aí em casa. Então temos uma letra, duas, três, quatro, cinco, seis, 7 letras. Isso mesmo, certinho como a gente fez na mesa. E qual que é a primeira letra da palavra natação? É a letra N. Ela é a letra inicial da palavra natação. Agora nós temos aqui novamente a palavra natação e temos a letra final, que é a letra O. É a letra final da palavra natação. Nós também separamos em sílabas a palavra natação. Então ficou natação. Quantas sílabas? Uma, duas, três. 3 sílabas temos na palavra natação. Qual é a sílaba inicial da palavra natação? Olhem lá. É o na. É a primeira sílaba da palavra natação. Em seguida, nós temos a sílaba final.
Qual que é a sílaba final da palavra natação? É o são. Agora nós vamos para o traçado das letras. E vocês vão me ajudar em casa fazendo no caderno também. Então vamos lá. Vocês vão acompanhar junto comigo. Vamos fazer a primeira letra, que será a letra N. Então, junto comigo lá, a letra N. Um risco, outro risco para baixo e um risco para cima. Vocês podem fazer aí no caderno de vocês como vocês conseguirem, não tem problema. É só, o importante é que vocês façam a letra, ok? Então, fizemos a letra N. Olhem lá na tela como é que... Novamente, um risco para baixo, o outro para o lado e para cima, ok? Agora, vamos fazer a outra letra. Hoje, a palavra é bem grande. Agora, vamos fazer a letra A. E a letra A, vocês já estão craques, né? Vamos lá. Para cima, para baixo e aqui no meio. Certo? Vamos ver lá na tela. Para cima, para baixo e no meio. Faltou a do meio, né? Agora deu certo. Agora vamos para a próxima letra, que é a letra T. Olhem lá, letra T. É uma letra bem fácil também, já fizemos em outras aulas, né? Então vamos lá. O risco e o outro risco aqui em cima. Também, ok? Olhem lá na tela. Um risco e o outro. Como vocês conseguirem fazer. Agora, outra letra. E novamente vamos fazer a letra A. Vamos lá, letra A novamente. Risco para cima, risco para baixo e no meio. Vamos ver lá na tela. Risco para cima, risco para baixo e o risco no meio. Vou apagar aqui para fazermos a próxima letra. Agora nós temos a letra C como sinal gráfico da cedilha. Então, o C, olha lá, é o C e temos o sinal gráfico aqui embaixo. Eu faço assim, tá? Mas vocês podem fazer de uma outra maneira que fique fácil para vocês também. Lá na tela, a professora também fez um pouquinho diferente, olhem lá. Fizemos a letra C, que é uma voltinha, e daí lá embaixo a cedilha. Se ficar mais fácil assim para vocês, também podem fazer, ok? E de novo, vamos fazer outra letra que a gente já conhece, que é a letra A. Só que hoje ela tem também um sinal gráfico. Olhem lá. Então, agora nós vamos fazer a letra A. Para cima, para baixo, risquinho no meio. E vamos fazer o sinal gráfico, que é o tio. Certo? Vamos ver lá na tela. Olhem lá, para cima, para baixo e no meio. E daí temos o sinal lá em cima, que é o tio. Certo? Estamos indo bem, né? E agora, nossa última letra da palavra natação, que é a letra O. Que é bem fácil também. Já fizemos outras vezes em outras palavras das outras aulas. Então, temos a letra O. A letra O também, uma voltinha. Certo? Olhem lá na tela, é a voltinha. Ok? Então, agora,
nós vamos fazer o registro no caderno, certinho nas linhas lá, como a professora sempre ensina, da palavra natação, todas as letras. Da esquerda para a direita, não deixa pular nenhuma letra, começando aqui pertinho da linha vermelho mais forte. Então, a letra N, a letra A, a letra T, a letra A novamente, o C com a cedilha, o A com o til e o O. E a palavra natação. Vou dar um tempinho para vocês registrarem e a gente já retorna. Conseguiram fazer o registro certinho como nós combinamos? Então vamos lá. Agora nós temos a brincadeira das rimas e eu quero que vocês aí em casa participem comigo. Então vamos lá. Olhem ali, nós temos a imagem de uma mão. Então eu quero saber o que rima com mão. É bolo, gato ou cão? O que rima com mão? Cão! Isso mesmo, cão! Parabéns! Gostei da participação de vocês. Vamos lá. Próximo. O que rima com coração? É rosa, pão ou bola? Pão! Pão! Isso mesmo. Tô gostando de ver, hein? Essa atividade de rimas é bem bacana. Vamos lá para a próxima. O que rima com balão? É avião, foca ou jacaré? Avião! Avião, muito bem! Gostei de ver. Agora nós temos uma brincadeira de adivinha. Vocês têm que me dizer qual o número
ali dos quadradinhos e do retângulo que tem ali. E eu vou dar algumas dicas e vocês vão ter que adivinhar o que está atrás do retângulo. Então vamos lá. Qual é o primeiro número que vocês querem aí em casa? Um. Então eu vou dar a dica para vocês agora, tá? Lá no 1, o que tem atrás daquele quadrado meio retângulo azul? É um animal feroz. Ele vive na floresta e tem uma juba. O que será que é? Sabe me dizer? Leão! Leão! Vamos conferir lá como é que se escreve a palavra leão. Olhe lá. O L, o E, o A, como o sinal do tio. E a letra O, leão. Agora quero que vocês escolham outro número. Qual que é? 3. O 3. Então é lá atrás do quadrado amarelo. Vamos ver quais são as dicas. É um brinquedo. Pensem lá, tudo que é brinquedo que possa ter ali. Ele gira no chão. E para brincar com ele, tem que enrolar um fio nele e depois desenrolar. O que pode ser? O que vocês acham aí em casa? Pião! Pião? Será que é? Vamos ver lá na tela. É um pião, muito bem! Estão espertos, hein? Então vamos ver como é que escreve pião. O P... O I, o A com o sinal gráfico do tio e o O. E escrevemos pião. Agora, outro número lá. Me digam lá. Vamos lá? 2. O 2. O que será que tem lá atrás do retângulo verde do 2? Então, vou dar a dica para vocês novamente. É um fruto. Pensem lá. Vários frutos. É verde. Qual que é o fruto que é verde? Pensa lá, todos os frutos que são verdes. E dá no pé de limoeiro. Qual que é o fruto que é verde e dá no pé de limoeiro? Limão! Limão! Será que é o limão? Olha lá, é o limão! Vamos ver como é que escreve limão? O L, o I... A letra M, o A também com o sinal gráfico lá, que é o tio, e a letra O, limão. E agora o último, que número que é? 4! O 4. O que será que tem atrás do número 4? Vamos lá, olhem as dicas. Fica na cozinha. Pensa lá na cozinha da casa de vocês, tudo que tem lá. Alguma coisa que fica na cozinha. Serve para cozinhar. Será que é panela? Não, vamos ver. E tem botões para ligar. O que pode ser que tem na cozinha, que serve para cozinhar e que tem botões para ligar? Fogão! Fogão? Vamos ver lá. É o fogão mesmo. E vamos ver como é que escreve fogão. A letra F, a letra O... A letra G, o A com o sinal gráfico do tio e o O, fogão. Agora vamos fazer mais um registro. Vamos escrever a palavra balão e a palavra cão. Vou dar um tempinho bem rapidinho para vocês registrarem essas palavras e a gente já retorna, ok? Thank you.
Fizeram o registro? Então vamos para a nossa próxima, para a continuidade da nossa aula, que é o desafio. Então vamos lá, o que é o desafio de hoje? Então vocês vão ter que me ajudar a pensar aqui. Qual dessas palavras se encaixa na nossa frase ali? O é uma fruta. É o mamão ou é o sabão? Me responda aí em casa. O mamão. O mamão é uma fruta. Olha lá, vamos ver se é isso mesmo? Isso aí. O mamão é uma fruta. Vamos para a próxima. O voa no céu. O avião ou o melão? Digam aí em casa. Avião. Avião? É o avião. O avião voa no céu. Muito bem. Mais uma. Vamos lá. O é um pássaro. O pavão ou o peão? Quem é? Me digam aí em casa. Pavão. Pavão, vamos ver. O pavão é um pássaro. Isso mesmo. Vamos continuar. Olhem lá, temos um nadador. Agora eu quero que vocês me digam se o nadador está fora ou dentro da piscina. Onde ele está, pessoal? Dentro. Dentro, isso mesmo. O nadador está dentro da piscina. Agora a próxima. As crianças, elas estão dentro ou fora da piscina? Me digam aí em casa. Quero ver. Fora. Fora? Isso mesmo, estão fora da piscina. Agora, e agora? A piscina. A piscina, ela está cheia ou ela está vazia? Olhem aqui, será que ela está cheia de água ou de alguma coisa dentro dela? Ou ela está vazia? Me digam aí em casa. Vazia. Vazia, isso mesmo, não tem nada dentro da piscina. E agora? Esta piscina aqui, ela está cheia ou está vazia? Olhem lá dentro dela. Me digam aí em casa, ela está cheia ou está vazia? Cheia! Isso mesmo, ela está cheia. Agora chegou o momento do vamos jogar. Então agora nós vamos brincar da brincadeira do jogo da memória. E a professora Elaine estava passando aqui perto e eu convidei ela para vir jogar comigo para vocês verem como é que é a nossa brincadeira aqui, ok? Então vamos lá, né, professora Elaine? Muito obrigada pelo convite. Eu adoro jogar o jogo da memória. Que bom que ela estava aqui passando, né? Porque senão eu ia ter que brincar sozinha. Então o jogo da memória vai ser assim. Nós vamos ter a palavra e o desenho. E nós vamos ter que achar ela aqui, né? Tá bom? Combinado. Então, vamos espalhar aqui as cartas, deixar tudo espalhado. Eu posso começar, professora Luciana? Pode começar. Então eu vou começar. Eu vou pegar esta carta. Eu peguei a imagem do avião. Deixa eu pensar. Vou pegar esta aqui. Eu peguei a imagem do sabão. Errei. Não acertei. Deu certo. Agora é sua vez. Então tá, vamos deixar assim. Agora eu vou... Essa aqui. Olha, palavra mamão. Mamão. Então agora eu vou pegar essa aqui. Ih, duas palavras. Mamão e sabão. Também não acertou. Deixa eu me concentrar porque é o jogo da memória. Eu vou pegar então esta carta. Botão. Vai, eu vou acertar e vou escolher essa carta aqui. Acertei! Ai, não acredito. Então, posso pegar ela pra mim? Pode. Já ganhei uma palavra e uma imagem. Então, como você acertou, você pode jogar de novo. Posso jogar de novo? Eu vou pegar essa que eu já havia escolhido, que é o avião. E eu vou escolher esta carta aqui. A palavra avião. Não é que você acertou de novo? Acertei de novo. Ai.
porque eu vou jogar de novo. Claro, né? Ganhou. Porque eu estou ganhando. Eu vou jogar esta aqui. Mamão. E agora eu vou pegar esta aqui. Sabão. Errei. Errou. Agora é com você. Vou te dar essa chance. Então vou pegar essa aqui. O sabão. Olha aqui. Sabão. O desenho do sabão com a palavra sabão. Muito bem, professora Luciana. Você tá boa de memória. E agora? Mamão. E o desenho do mamão. Parabéns. Então, nós estamos muito bem de memória. Estamos bem. Empatamos. Eu acertei duas. E você acertou também duas. Empatamos. Muito obrigada, viu? Obrigada a você, professora. Gostei do desafio. Legal. Tchau, pessoal. Então vamos conferir se fizemos tudo o que foi combinado na nossa rotina. Vamos lá. Organizamos os nossos materiais? Sim. Fizemos o cabeçalho com a data? Também fizemos. Fizemos a... aprendemos sobre a fotolegenda? Também aprendemos hoje. Fizemos o traçado das letras? Também fizemos o traçado das letras da palavra natação. Fizemos o registro várias vezes, né? Duas e três vezes nós fizemos registros. Fizemos um desafio bem bacana. E fizemos o jogo, vamos jogar, fizemos o jogo da memória. Também, então, nós completamos toda a nossa rotina de hoje. Agora, quero deixar um recado muito importante para vocês, que toda vez que vocês forem sair de casa, vocês coloquem a máscara, nunca esqueçam de sair com a máscara. Também higienizar bastante as mãos toda vez que saírem de casa, voltarem para casa, sempre estarem lavando as mãos e usando o álcool gel. Então, nossa aula de hoje está acabando. Eu espero vocês na próxima aula e até semana que vem, ok? Um abração!